Olá amigos do YouTube, aqui é o Goiano no canal Português, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje eu vou mostrar mais uma técnica de enraizamento para vocês, que é sensacional, super fácil, você tem em casa, né? Você não vai precisar gastar absolutamente nada. Hoje nós vamos falar da manga, essa delícia. Olha, foi colhida agora há pouco, ó, tá até meia molhadinha, ó. Super top. Suco de manga, excelente. Então vamos lá. Vamos fazer este enraizamento, né? Que é um enraizamento de estaca de mangueira, como eu falei. Você vai pegar um galho, né? Você vai achar um galho que possa estar na coloração da planta. Daí você vai deixar. O mais correto, eu fiz com bifurcação e fiz sem bifurcação. Ela enraiza do mesmo jeito. Aí você vai tirar essas pequenas folhas e vai deixar algumas folhas lá em cima. Não precisa tirar tudo não. Essa técnica é super fácil. Você vai deixar algumas folhas e não vai tirar todas. Como eu falei, ó, você vai deixar ela assim, ó, bem organizadinha. Ó, como ela tá na coloração 10, ó, ela tem esses três galhos. Você deixa os três galhos aqui embaixo. Daí você vai fazer assim, ó, você vai tirar aqui um pedaço da casca. Você vai fazer assim, ó. Fazer uma pequena raspagem. Depois que você fez essa pequena raspagem, você vai pegar, porque a banana ela tem quina, ó. Tem uma quina e tem uma quina. Você vai pegar a casca de uma quina só, ó. Tá vendo, ó? Você vai pegar assim, ó. Se possível, que ela possa estar assim nessa fase, ó. Que é uma fase já que a casca já está se deteriorando. Aí você vai pegar a casca e vai fazer assim, ó. Você vai enrolar aqui, ó. Bem firme para que ela não saia. Para que ela não saia daqui, ó, ela vai ficar assim, ó. Depois que você enrolou a casca, você vai pegar um paninho assim, ó, que é para a casca não sair dali mesmo. Ela não é para sair daqui, ela é para ficar aqui. Ó, aí você vai fazer assim, ó. Você vai amarrar esse pano para que ela não saia daqui, ó. Ela vai ficar assim, ó. Ela precisa ficar presa aqui, ó. Depois você vai colocar ela lá. Opa, soltou aqui. Vamos colocar de volta. O meu amarrado aqui ficou meio fraco. Vamos puxar. E que ela possa ficar presa. Ficou presa. Você vai colocar ela lá no teu vaso. Aí você vai colocar ela lá. Depois que você colocou ela lá, você vai colocar água. A água você vai colocar numa proporção que possa encobrir o pano só.
encobrir o pano já é o suficiente. Não precisa colocar sacola plástica, estufa. Mantém na sombra. Só. Olhando sempre o nível da água, para que não abaixe. O paninho ficando molhado, beleza. O único defeito que você jamais pode cometer é esquecer ela. Daí você perde ela. Porque daí o pano seca. Se a água ficar abaixo do pano, não tem problema. Porque o pano vai ficar sempre molhadinho. Mas jamais pode deixar ela chegar ao extremo, né, da secura. Daí você perdeu a tua estaca. 45 dias, 50 dias, mais 60 dias, você já tem sinal de raiz. Então, não alimente o pensamento, ah, com 30 dias, não vá lá tirar, não. Que você, com 30 dias, você não tem raiz nela, não. 60 dias, 60 e poucos dias, daí você já tem algum vestígio de raiz. Manter sempre na sombra, sempre. Jamais pode colocar no sol, porque ela vai ficar sem a estufa. Daí você vai deixar ela lá num cantinho, como eu falei, num lugar próprio, para que ela não pegue sol, e aguardar. Agora eu vou mostrar uma que eu tenho aqui para você, ó. Olha como é que fica a cor da água, olha. Deixa eu tirar ela aqui para nós não fazer muita bagunça aqui. Que bagunça sempre faz mesmo, mas isso aqui é normal. O pano grudou ali na raiz. Ó. Aí vamos deixar ela aqui na água de novo. Vamos colocar ela aqui, para que ela não se deteriore. E eu tenho uma outra aqui, ó. Então vamos tirar aqui. Tirar esse pano sujo aqui, que tá até tipo lodo, né? Porque é só água e a casca da banana, daí vai dando esse escurecimento mesmo, né? Agora aqui é só você plantar ela num recipiente que você queira, ou no solo, e esquecer, sempre mantendo irrigando e não se preocupar. Só não esquecer do problema. O único problema é você esquecer de irrigar, né? Mesmo que chova, você tem que... Porque a mangueira, no início, ela é assim, até nessa formação de raiz, ela vai absorver pouco líquido. Por quê? Porque ela vai ficar, se você plantar ela no solo, ela vai ficar numa altura, né, máximo 20 centímetros dentro do chão, né, dentro do solo, e se caso não chova, ela vai absorver pouca água. Por quê? Porque ela tem pouca raiz e não tem água suficiente no solo. Se chove bastante, não tem problema, né? Ela tem pouca raiz, mas ela vai sobreviver. Agora, se passar 4, 5 dias sem chuva, você não pode esquecer de molhar ela. Então, é mais ou menos por aí. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Então, nosso vídeo de hoje era esse, pessoal. Hoje eu mostrei para vocês mais uma técnica usando a casca da bananeira, a casca da banana, aliás, né? E da banana madura e
enraizada na água. Então, é mais uma técnica que eu deixo aí para vocês. E espero que vocês tenham gostado. Então, nosso vídeo de hoje era esse, pessoal. Você que não se inscreveu no canal, inscreva no futuro. Futuro Academy Leia, segunda adiante. Deixe seu like, compartilhe o vídeo. E até o próximo vídeo. Um grande abraço.